Olá, sejam bem-vindos aqui em casa. Hoje eu quero compartilhar com vocês a receita desse bolo de chocolate delicioso, sem leite e sem glúten. E para fazer esse bolo, então, a gente vai precisar de meia xícara de óleo, uma xícara de açúcar, uma meia xícara de chocolate em pó e 3 ovos. A gente começa, colocando os ovos no liquidificador, sem casca de preferência. E aí a gente vai colocar também o azeite, o chocolate em pó e o açúcar. E vamos bater essa mistura até ficar bem homogêneo. Quando misturar bem, nós vamos acrescentar 1 xícara de água fervente. Eu vou estar substituindo a farinha de trigo pela farinha de arroz, que é sem glúten. Vai mais ou menos 1 xícara e um pouquinho mais que caiu aí. E também vou colocar 1 xícara de amido de milho. Colocando essa farinha, a gente vai misturar o amido com a farinha de arroz. E depois a gente vai acrescentar aquela parte líquida que a gente bateu no liquidificador. Vai misturando aos pouquinhos. Quem tiver aquele fouet é melhor. Se quiser misturar na batedeira também pode. Eu acabo fazendo assim que é mais rápido. Então depois que misturou bem, ela fica uma massa bem líquida assim, né? E aí a gente vai usar um ingrediente bem importante, que é a goma xantana, que ela faz o papel do glúten, né, dando uma elasticidade na massa. Eu costumo colocar 1 colherinha só, já é o suficiente, e dá pra perceber assim quanto a massa engrossa, ela fica mais molenga, mais elástica, né, seria a palavra certa. Então a gente mistura bem, para que depois de assado o bolo fique bem fofinho. E eu vou acrescentar também nessa massa, mas é opcional, 1 colherinha de canela em pó. Porque depois de assado, fica lembrando aqueles bolinhos de pão de mel, sabe? Então vai 2 colherinhas de fermento. A gente mistura tudo com bastante calma. E por último, eu gosto de acrescentar mais ou menos 1 colher de sopa de vinagre de álcool. E a massa fica assim, ó. Mais para mole do que para firme. E aí a gente vai colocar numa forma untada. Eu gosto de untar com margarina e açúcar. Mas pode ser com farinha sem glúten também. Então a gente vai colocar a massa na forma. Pode ser forma redonda ou retangular. Tanto faz, a forma que você tiver. E por último, para dar um toque especial e deixar esse bolo assim bem docinho, sem precisar de calda, a gente coloca aqueles granulados que se passa em brigadeiro. Só larga por cima assim, ele se mantém firmezinho e aí no final vocês vão ver como fica bonito. Feito isso, só levar para assar em torno de 30 minutos, forno 180 graus e vai ficar uma delícia. E assim fica então depois de assado, ele fica bem macio. Mas lembrando que todo pão, bolo sem glúten, ele fica macio no primeiro dia. Normalmente, depois, no segundo dia, né, ele já fica mais durinho em função de não ter o glúten, mesmo com a goma xantana. Então, o que, que a gente faz aqui em casa? O bolo até ele se mantém mais macio, mas normalmente nos pães a gente já deixa cortadinho e congela para poder comer ele tostadinho depois. Mas ele fica bem macio, bem gostoso, nem parece que é um bolo sem farinha de trigo. E o fato de untar, né, o bolo com açúcar, margarina e açúcar, deixa ele com essa caldinha, assim, fica bem gostoso também. Então, vale a pena tentar. Mas também pode acontecer, como já aconteceu algumas vezes, dele ficar tão macio, mas tão macio, que acontece isso. Na hora de desenformar, quebrou todo o bolo, mas ele tava super gostoso. Então, por hoje era isso. Espero que tenham gostado dessa receita. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!